Acompanhamos ao vivo, direto do plenário. Declaro aberta esta segunda sessão ordinária do plenário do Supremo Tribunal Federal, neste 8 de fevereiro de 2023, e cumprimentando os queridos colegas, a todos os presentes, eu peço à senhora secretária e o senhor procurador-geral da República, eu peço à senhora secretária que proceda à leitura da ata da sessão anterior. Ata da primeira sessão extraordinária do plenário do Supremo Tribunal Federal, realizada em 2 de fevereiro de 2023. Presidência da senhora ministra Rosa Weber, presentes à sessão, senhores ministros Gilmar Mendes, Carmen Lúcia, Dias Toffoli, Luiz Fux, Roberto Barroso, Edson Fachin, Alexandre de Moraes, Nunes Marques e André Mendonça. Ausente, justificadamente, o senhor ministro Ricardo Lewandowski. Vice-procuradora-geral da República, doutora Lindora Maria Araújo. Abriu-se a sessão às 14 horas e 21 minutos, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Pergunto aos eminentes pares se há alguma observação ou correção a fazer na ata. Nada havendo, declaro-a aprovada. Permito-me, senhores ministros, senhora ministra, um registro inicial. Hoje, 8 de fevereiro, completa-se um mês da criminosa invasão da sede desta Suprema Corte, ocorrida em 8 de janeiro último, data que será sempre lembrada para que nunca mais se repita. É preciso repisar que o vilipêndio às instalações dos três pilares da democracia, o Congresso Nacional, o Palácio do Planalto e esta Suprema Corte, longe de enfraquecer a nossa democracia constitucional, veio a conferir, mercê da solidariedade imediata de todos, maior intensidade ao convívio necessariamente harmonioso, exigência do próprio texto constitucional, entre os poderes que compõem o Estado brasileiro. Longe do pretendido aviltamento às instituições da República, que não se restringem às pedras em que se erguem seus prédios, e informados pelos valores maiores da Constituição, sobrepairam aos indivíduos que transitoriamente a integram, restou fortalecida a comunhão nacional em torno do princípio nuclear e inderrogável que privilegia e consagra entre nós a democracia, que não pode, em absoluto, sofrer qualquer transgressão. É a Constituição Cidadã de 1988, de que este Supremo Tribunal Federal, por expressa delegação da Assembleia Nacional Constituinte, é o guardião, é a Constituição Cidadã de 1908, repito, todos sabemos, mas eu repito, que em seu artigo 1º consagra se constituir a República Federativa do Brasil em Estado Democrático de Direito. A manutenção, sem solução de continuidade, dos trabalhos institucionais nesta mesma sede histórica, neste mesmo plenário reconstituído, a despeito da agressão desprezível de 8 de janeiro, paralelamente às ações destinadas a reparar os danos causados ao patrimônio público e a promover a responsabilização de seus agentes, é a resposta fundamental que se impunha, sem qualquer hesitação, aos atos de violência contra as instituições democráticas. E esta resposta está sendo dada. Senhores ministros, em 2023, o Supremo Tribunal Federal, sempre com respeito à harmonia e à independência dos demais poderes da República, continuará vigilante, não me canso de repisar, na incondicional defesa da supremacia da Constituição e da integridade da ordem democrática, em absoluta consonância, de resto,
com a diretriz que erigi como norte da atual administração da Casa: a proteção da jurisdição constitucional e da integridade do regime democrático, ou mais simplesmente, a defesa diuturna e intransigente da Constituição e do Estado Democrático de Direito. Ministro Fux pediu a palavra, mas é com relação a esse aspecto? Não. É que o senhor Procurador-Geral da República me pediu a palavra antes, então eu fiquei só em dúvida se... Queria... o sentimento do plenário. Pois não, doutor Augusto Aras. Cumprimento a todas e a todos, cumprimento Vossa Excelência, senhora Presidente Rosa Weber, cumprimento a senhora ministra Carmen Lúcia, os senhores ministros presentes, o ministro Jorge Messias, da AGU, os senhores advogados e advogadas presentes, o ministro do Tribunal Superior Eleitoral, André Ramos, aqui presente, a todos e a todas, servidores e servidoras. Senhora Presidente, o Ministério Público não poderia deixar de registrar que nessa data que não se comemora, mas se registra, os lamentáveis fatos de 8 de janeiro, tem atuado de forma, eu diria, extraordinária, como exige o momento, tendo apresentado até o dia de hoje 652 denúncias e mais 760 manifestações para os envolvidos no caso, no episódio especialmente do dia 8 de janeiro. Foram também 1.410 audiências em 7 dias realizadas pelos membros do Ministério Público, ao todo 116 designados pelo Procurador-Geral, não só do Ministério Público Federal, mas do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios, e manifestações em 176 recursos, além de 7 inquéritos, inclusive, contra parlamentares. Temos 49 denúncias contra executores, temos denúncias contra agentes públicos, 602 incitadores. E ainda temos algumas outras cujo número ainda não está certo, porque há uma complexidade, se tratando de crime multitudinário com muitos agentes, temos também a questão dos financiadores. Ou seja, o Ministério Público, nesses 30 dias, tem buscado a apuração e, na via da ação penal, a responsabilização dos culpados pelos atentados ao regime democrático em suas diversas hipóteses de incidência aqui já manifestadas. Dessa forma, lamentando mais uma vez que tudo isso tenha acontecido, eu também não posso jamais me esquecer que, antes de tudo isso, agimos preventivamente. Eu não posso jamais me esquecer que, durante 2 anos, nós estivemos aqui unidos com alguns ministros, no particular, relatores, presidentes, trabalhando no silêncio e na discrição para que fatos mais graves e muito mais trágicos não acontecessem. De forma que continuamos, não só agora, na repressão, apurando responsabilidades, mas continuamos, acima de tudo, na prevenção para que novos fatos não venham jamais a se repetir. Com esses esclarecimentos, a esse egrégio Supremo Tribunal Federal e a toda a nação brasileira, o Procurador-Geral agradece a Vossa Excelência, a todos os ministros presentes, a todos que estão aqui nesse ambiente e nos acompanham na Rede Mundial de Computadores pela oportunidade. Muito obrigado, senhora Presidente. Agradeço ao doutor Augusto Aras e cumprimentando o ministro Gilmar, o ministro Lewandowski, chamo a julgamento para continuidade o recurso extraordinário 955.227, procedente da Bahia, sob a relatoria do ministro Luiz Roberto Barroso, e o recurso extraordinário 949.297, procedente do Ceará, sob a relatoria do ministro Edson Fachin, que tem como objeto, primeiro, o tema 885 da repercussão geral e o segundo, o tema 881 também da repercussão geral. Como
Pois não, ministro. Senhor presidente, Vossa Excelência vai prosseguir o julgamento e aí eu gostaria de, antes de Vossa Excelência passar a palavra a outro colega, eu acho que praticamente foi o último a votar, eu gostaria de fazer algumas observações que eu não tive a oportunidade naquela ocasião. Passaria a palavra a Vossa Excelência. Eu só vou fazer o registro que, segundo consta da nossa papeleta, após o voto do ministro Luiz Roberto, relator que negava provimento ao recurso extraordinário da União, no que foi acompanhado pelos ministros Edson Fachin, Gilmar Mendes, André Mendonça, Nunes Marques, Alexandre de Moraes, Luiz Fux, Dias Toffoli e Carmen Lúcia, com divergências no tocante à modulação dos efeitos da decisão e à aplicação dos princípios das anterioridades, anual e nonagesimal, o julgamento foi suspenso. E, da mesma forma, no recurso extraordinário 949-297, a solução foi diversa no sentido de que, após o ministro Edson Fachin, relator, que conhecia do recurso extraordinário e dava-lhe provimento, e o igual é o acompanhamento, no que foi acompanhado pelos ministros Luiz Roberto Barroso, Gilmar Mendes, André Mendonça, Nunes Marques, Alexandre de Moraes, Luiz Fux, Dias Toffoli e Carmen Lúcia, também com divergências no tocante à modulação dos efeitos da decisão e à aplicação dos princípios das anterioridades, anual e nonagesimal, o julgamento foi suspenso. Só relembrando que, no caso do ministro Luiz Roberto Barroso, a questão estava centrada no controle incidental de constitucionalidade e no tema do recurso extraordinário relatado pelo ministro Luiz Edson Fachin, estávamos centrados no controle concentrado de constitucionalidade. Hoje colherei o voto do ministro Ricardo Lewandowski, proferirei brevemente o meu, mas antes asseguro a palavra ao ministro Luiz Fux, que a requereu. Senhora presidente, a grande corte, ilustre representante do Ministério Público, saudar a todos também na pessoa do nosso decano, que acaba de chegar. Senhor presidente, naquela oportunidade houve um julgamento muito célere e eu não pude chamar atenção para algo que me preocupa muitíssimo. A questão não é financeira, porque até o fato de se alegar que essa decisão é pró e contra o contribuinte, que isso dá no mesmo, não dá no mesmo, porque nós sabemos que quando é contra a fazenda deve sofrer uma ação de repetição de indébito e o quanto um debeato fica relegado para um pagamento de precatório que não se sabe quando advirá. Então, a questão aqui é o posicionamento do Supremo Tribunal Federal em relação a uma das garantias constitucionais, a uma cláusula pétrea de defesa da coisa julgada. Na psicanálise, disse que quando uma criança, quando uma mãe fala para o filho alguma coisa, aquilo fica dentro da cabeça. E, às vezes, também alguns autores falam coisas que ficam na nossa mente. O professor Barbosa Moreira, ele afirmava que nos umbrais da Catedral do Direito, no altar-mor fica a coisa julgada. Então, o que, que ocorreu aqui? Nós, pela vez primeira, estamos dando uma interpretação de que, declarada a inconstitucionalidade, ela tem efeito retroperante para rescindir coisas julgadas. Essa tese ela é aplicável a todos os tributos, é aplicável a todas as ações. Mas o mais importante é que essa tese ela está sendo discutida pela primeira vez aqui no Supremo Tribunal Federal, nos autos desse curso. Por isso é que acompanhei Sua Excelência o ministro Edson Fachin e fiz algumas anotações. Em primeiro lugar, que eu não tive a oportunidade, eu peço venha ao colegiado para fazer isso, porque depois desse julgado, a instituição sofreu severas críticas. E eu não me impressiono com crítica de caráter financeiro, me impressiona que o Supremo Tribunal Federal, guardião da Constituição, tenha relegado a um segundo plano a coisa julgada. E isso tem sido respeitado aqui de forma até com uma certa sacralidade diante de vários acórdãos
do ministro Celso de Mello. Por outro lado, também aqui se esclareceu que o STJ tinha recurso repetitivo sobre o tema e havia divergência jurisprudencial. Isso já era bastante para que uns cumprissem e outros não cumprissem. Nós temos vários casos, é da vida fenomênica, de pessoas que pagaram e depois o tributo ia ser declarado inconstitucional e pessoas que não acreditaram na constitucionalidade de um determinado tributo e não pagaram. Isso é da vida fenomênica do direito. A justiça existe porque não há cumprimento espontâneo do direito, daí a necessidade de intervenção judicial. Então, eu anotei, senhora presidente, se sua excelência me permite, colegiado também, que, de fato, em 2007, o plenário do Supremo Tribunal Federal declarou a constitucionalidade da CSLL no bojo da ADIM 15. Quer dizer, na verdade, ele julgou improcedente uma ação declaratória de inconstitucionalidade. Se aquela lei tiver outros defeitos, nada impede que se volte com uma outra declaração. Então, o Supremo não declarou constitucional. O Supremo declarou, negou provimento a uma demanda que visava a declaração de inconstitucionalidade. E eu já ouvi aqui que isso não é de dupla face. O fato de declarar improcedente essa ação de inconstitucionalidade não significa necessariamente que declarou a constitucionalidade. Mas, de toda maneira, naquela DI 15, nada foi dito quanto à manutenção da coisa julgada, formada em favor de determinados contribuintes. Somente agora, 16 anos depois, eu acho belíssimas teses tributárias, belíssimas homenagens que se fazem, mas nós temos de ter em mente as consequências jurídicas da nossa decisão, os riscos sistêmicos, o abalo que se cria em relação ao risco Brasil. Quer dizer, você pré-anunciar que no Brasil a coisa julgada pode ser desfeita a qualquer tempo, isso realmente conjura o Brasil de um país considerado de uma justiça eficiente a fazer parte do ranking Doing Business do Banco Mundial. Então, naquela ocasião, nada disso foi decidido, que o precedente teria um efeito retrooperante. Só 16 anos depois é que o Supremo Tribunal Federal decide isso e retira a rigidez da coisa julgada. Por outro lado, essa guinada jurisprudencial, nesse momento, quanto às relações jurídicas tributárias, torna imprescindível, no meu modo de ver, conforme o voto de Sua Excelência, o ministro Edson Fachin, essa modulação, porque nós estamos alterando algo que nunca foi decidido. Nós nunca decidimos que poderia haver o efeito retrooperante da declaração de constitucionalidade, inclusive sem necessidade de uma demanda judicial para esse fim. Isso só veio a ser suscitado em 2015, 2016, quando o Código mencionou no dispositivo que a declaração de constitucionalidade permitiria a propositura de uma ação decisória. Mas qual era a exegese? Eu estou falando porque estou falando em defesa daquilo que se debateu na comissão. A ideia era que, se no período bienal adviesse uma declaração de constitucionalidade, seria legítimo propor uma ação decisória. Mas não que, surgindo uma declaração de constitucionalidade 16 anos depois, poder-se ir a romper com a coisa julgada. Por outro lado, além das advertências da lei de introdução às normas do direito brasileiro, que determina que nós tenhamos esse cuidado com os riscos, e esse risco da coisa julgada é importante, eu relembro que a lei que regula o controle concentrado de constitucionalidade, ela foi modificada para estabelecer que as medidas de tutela antecipada tivessem efeitos ex nunc. E por que ela foi modificada? Ela foi modificada por uma questão de segurança jurídica. Então, se a tutela antecipada tem efeitos ex nunc, por que a sentença vai ter efeito retrooperante?
Eu queria dizer que eu rendo homenagens às teses acadêmicas, às sustentações orais, os livros lançados, mas a minha preocupação maior está com a reputação da Corte como guardiã dos direitos fundamentais das cláusulas pétreas, dentre as quais a coisa julgada. E foi a primeira vez que se debateu esse tema. Daí, no meu modo de ver, com a devida vênia, o acerto do voto do ministro Edson Fachin. Por outro lado, eu colhi aqui rapidamente uma boa doutrina que, nesses casos de inexigibilidade da obrigação por força do surgimento da declaração de constitucionalidade, essa regra foi inicialmente introduzida no CPC de 73, através de uma medida provisória e posta no parágrafo 1 do 741, e teve o objetivo de permitir que a União Federal rediscutisse em condições anteriormente sofridas. Merece séria atenção. Isso é a voz da doutrina processualista. Merece séria atenção o preceito à vista do risco que pode trazer para a coisa julgada, que é elemento indissociável do Estado contemporâneo, que pode trazer para a coisa julgada, que é um elemento do Estado democrático de direito. Lembre-se, nesse trecho do direito alemão, Rosenberg, Schwab e Gottwald, que afirmam expressamente que a coisa julgada material é uma consequência necessária do direito à proteção legal pelos tribunais. Sua ancoragem constitucional é encontrada no princípio do Estado de Direito. Então, a gente tem uma obra denominada Civil Processrecht, página 915, onde essa doutrina alemã sustenta e nós somos de origem romano-germânica. Por outro lado, nós sofremos a influência da Constituição portuguesa, nesse particular. Mas só que a Constituição portuguesa previu a possibilidade de o tribunal, em matéria penal, dar esse efeito retroperante, mas assim o fazendo expressamente. Então, em nome da proteção da coisa julgada, que é um valor caríssimo para a Suprema Corte, é que eu acompanhei integralmente o voto do ministro Edson Fachin. Como o ministro Ricardo Lewandowski não participou, Vossa Excelência também me permite fazer essa introdução. E exatamente porque nós nunca tínhamos debatido essa possibilidade de se dar efeito retroperante a um precedente que trata de uma matéria que nunca foi debatida, destruindo a coisa julgada. Eu repito, isso se aplica genericamente a todos os tributos, a todas as decisões que o Supremo Tribunal Federal pronunciou. Então, suponhamos que se advesse uma lei sobre a responsabilidade civil e, posteriormente, se discutisse isso, ainda que para o futuro, viria essa pretensão de desconstituição da coisa julgada tributária. E, na verdade, esse é um pseudo-problema, porque a nossa Corte já tem uma súmula dizendo que a coisa julgada não impede que, no exercício seguinte, respeitada a nulidade e anterioridade nonagesimal, possa surgir uma lei criando um outro tributo. Então, a ratio essendi da nossa súmula é essa. Não faz coisa julgada, porque respeitada a anualidade, uma outra lei pode criar, mas é dali para frente. Quer dizer, o direito brasileiro é tão preocupado com os efeitos retroperantes que a lei não pode retroagir para atingir direito adquirido, ato de perfeito, coisa julgada. Se o precedente tem força de lei, ele também não pode retroagir para atingir direito adquirido, ato de perfeito, e coisa julgada. Então, eu queria, sem prejuízo de louvar os livros, as teses acadêmicas, demonstrar a minha maior preocupação, não só com, digamos assim, essa atuação científica, acadêmica, mas uma preocupação com o Supremo Tribunal Federal e com o valor da coisa julgada consagrado constitucionalmente. Eu não tive essa oportunidade e estou aproveitando a oportunidade de agora, porque eu sei que ainda faltam os votos
de alguns colegas e que poderão eventualmente sopesar. Mas se assim não fizerem, fica a minha visão sobre o tema. Presidente, Vossa Excelência me permite uma pois palavra. Pois não, ministro. Presidente, eu houvera pedido a palavra após o ministro Barroso, gostaria que Vossa Excelência me permitisse, como relator, fazer uma observação. Pois não, ministro. Permite, ministro Luiz Roberto, porque, na verdade, o ministro Luiz Edson Fachin e o ministro Luiz Fux, os dois haviam me pedido a palavra. Né? E eu observei apenas a antiguidade, até porque, no momento anterior, antes de dar a palavra para o doutor Araras, eu pensei que fosse o outro tema. Eu vou assegurar, o ministro então. Fachin, com prazer. O ministro Fachin. Mas aqui, presidente, há dois critérios para obedecer à antiguidade. Primeiro, que alguns dias fazem com que o ministro Barroso seja mais antigo nesse tribunal. E, em segundo lugar, o recurso extraordinário do ministro Luiz Roberto Barroso foi relatado em primeiro lugar. Portanto, a preferência de Sua Excelência e, em seguida, se Vossa Excelência me permitir, daí farei duas observações muito breves. Pois não. Então, volta a palavra ao ministro Luiz Roberto. Pois não, ministro Presidente, Luiz Roberto. Presidente, eu ouvi com atenção e interesse a exposição do ministro Luiz Fux e, que, na verdade, é uma visão do problema e que Sua Excelência expôs com a competência e o brilho de sempre, tal como os ilustres advogados da tribuna também o fizeram. Eu apenas gostaria de registrar que, na minha visão, nós não estamos lidando com um problema sequer de relativização da coisa julgada. Nós estamos apenas demarcando temporalmente os efeitos da coisa julgada em relações de tratos continuados. E nós já tínhamos precedentes do Supremo, não específicos em matéria tributária, devo reconhecer, que, no entanto, deixavam claro que a coisa julgada em relações de trato continuado cessavam no momento em que se alterassem as condições de fato ou de direito. Portanto, eu sequer acho que nós estamos lidando com modulação, porque a modulação, na verdade, o ministro Gilmar participou da elaboração da lei, a modulação significa você determinar que os efeitos de uma decisão se produzirão em momento diverso daquele que naturalmente deveria produzir. E a posição que eu sustentei e que teve a adesão da maioria é a de que esses efeitos naturalmente deveriam se produzir a partir de 2007. Portanto, não há aqui, a meu ver, sequer modulação e menos ainda relativização da coisa julgada. A posição que eu defendi, acompanhado pelos eminentes colegas que assim também entenderam, é que a partir de 2007, quando o Supremo Tribunal Federal, em decisão colegiada do plenário em ação direta, estabeleceu que era constitucional a cobrança daquele tributo, a partir daquele momento cessaram-se os efeitos da coisa julgada que até então vigorava e, pelo princípio da isonomia, aquela cobrança se aplicaria indistintamente a todos os contribuintes. De modo que, entendendo as razões do ministro Fux, respeitando as razões do ministro Fux, eu entendo que não há aqui nenhum grau de relativização da coisa julgada, apenas uma aplicação do entendimento que me parece ser consensual no tribunal, de que, a partir do momento em que o Supremo declara constitucional uma cobrança, ela deve ser feita em relação a todas as pessoas e a todos os contribuintes. Muito obrigado, presidente. Obrigada, ministro Luiz Roberto. Pois não, ministro Fachin. Muito obrigado, presidente. Cumprimentando Vossa Excelência, a eminente ministra Carmen Lúcia, os eminentes pares, são duas breves observações que faço, levando em conta, especialmente, ser relator do segundo recurso ordinário, 949-297. A primeira é para enaltecer a ilustre advogada que, na tribuna virtual, no julgamento da semana anterior, fez uma observação correta, retificando uma informação de fato, o que enaltece a importância da advocacia atenta e participante nos julgamentos. Eu houvera dito e reitero que ambos os mandados de segurança aos quais me referi são preventivos, mas re-ratifico que ambos foram interpostos
antes de 2007. Portanto, antes de 2007, há no primeiro mandato de segurança coisa julgada e antes do julgamento pelo Supremo da DI 15 de 2007, precisamente em 23 de abril de 2001, foi interposto o segundo mandado de segurança, que obteve proteção até este momento, porque é o recurso extraordinário desse mandado de segurança que aqui estamos a julgar. Portanto, a informação temporal adequada, e por isso enalteço a intervenção da ilustre advogada, é precisamente essa. Ambos os mandados de segurança são preventivos, inclusive no sentido de terem sido prévios ao julgamento de 2007. E a segunda e última, também breve, senhora presidente, é, com todas as vênias da compreensão em sentido diverso, subscrever por inteiro todas as palavras que o eminente ministro Luiz Fux acaba de dizer. E que, de algum modo, em alguma medida, vão ao encontro do que Sua Excelência, o ministro Luiz Roberto Barroso, acabou de mencionar. Sua Excelência está se referindo à cessação da eficácia da coisa julgada. Pois bem, se nós não modularmos, o que nós estaremos criando é uma rescisória universal infinita retroativamente e gerando uma imensa insegurança jurídica. Por isso, peço licença para manter o voto que ministro Luiz Fux vem de acrescer judiciosas razões. Muito obrigado, presidente. Eu que agradeço, ministro Edson Fachin. Chegou a hora de nós ouvirmos o ministro Ricardo Lewandowski com relação a esse tema palpitante, que seguramente é um dos mais bonitos, né, que temos enfrentado aqui nesse plenário. Boa tarde, senhor presidente. Sua pessoa, cumprimento todos os demais presentes. Gostaria de tomar liberdade, senhor presidente, inicialmente, ao contrário do que faço, porque sou muito parcimonioso nas minhas manifestações extra-autos, eu queria manifestar a minha profunda solidariedade aos povos da Turquia e da Síria, que foram profundamente afetados em suas vidas cotidianas pelo terremoto desses últimos dias. 11 milhões de vidas se perderam e muitas outras possivelmente se perderão. 11 mil mortos, que é um número absolutamente impressionante. E eu venho aqui, senhora presidente, impactado pelas cenas que vi agora na televisão, de uma criança recém-nascida sendo tirada dos escombros, ainda com cordão umbilical, tendo perdido seus pais. Uma cena extremamente comovente de uma menina protegendo um irmãozinho com seus braços, depois de ficar soterrada 17 horas sob os escombros. Um pai segurando a mãozinha da filha morta, aguardando socorros. Cenas comoventes, impactantes, e eu não poderia ficar silente. Gostaria de manifestar minha comovida solidariedade a estes povos tão antigos e tão atingidos pelas mais distintas e diversas calamidades, inclusive guerras regionais. Portanto, é a minha primeira manifestação, senhora presidente, antes de iniciar o meu brevíssimo voto, porque estudei a matéria, embora não tenha podido estar aqui na última sentada, porque estive num evento acadêmico no exterior. Senhor presidente, farei brevíssimas considerações de forma rapidíssima e começo dizendo que a decisão do Supremo Tribunal Federal, que possivelmente poderá flexibilizar a coisa julgada, esta é a expressão, me parece mais adequada, embora estejamos, como disse o ministro Barroso, cuidando de prestações de trato sucessivo, uma decisão neste sentido, no sentido da flexibilização,
poderá impactar diretamente em diversos graus inúmeras atividades, empreendimentos econômicos, acarretando consequências para a sociedade como um todo, que será direto ou indiretamente afetada por essa nossa decisão. Eu vejo agora, na mesma linha que vou expressar, que o Supremo Tribunal Federal nunca verticalizou a discussão sobre a imutabilidade da coisa julgada tributária. Mesmo nas relações de trato sucessivo, no caso de haver uma mudança posterior na compreensão da Corte em relação a entendimento sedimentado acerca da coisa julgada. Mesmo no julgamento da ADI 15, que proclamou a constitucionalidade do tributo sobre o qual havia entendimento já consolidado pela inconstitucionalidade, essa explicitação não ocorreu. Quer dizer, em nenhum momento se colocou o afastamento da coisa julgada como parte dos efeitos dessa decisão tomada numa ação de controle abstrato de constitucionalidade. Então, eu penso, senhor presidente, que não é possível agora exigir abruptamente este entendimento por parte dos contribuintes. Só agora, em 2023, é que se quer discutir o alcance da coisa julgada nas decisões proferidas em sede de ação direta de controle de constitucionalidade em repercussão geral. Salvo engano, eu estou aqui há 15 anos, é a primeira vez que isto ocorre. Parte dos votos proferidos, como nós vimos, quer implantar esse novo entendimento que, a meu ver, com a dívida vênia, flexibiliza, sim, a coisa julgada, ou pelo menos inova quanto aos efeitos da coisa julgada no que trata ou no que tange as prestações de trato sucessivo. Inclusive para alcançar a decisão proferida na ADI 15, que foi publicada em 31 de agosto de 2007, como se a inovação houvesse ocorrido naquele julgamento e não agora, conforme efetivamente ocorre. A decisão da ADI número 15, porém, a toda evidência, pelo menos na minha compreensão, ficou no passado, não sendo possível ignorar esse dado da realidade. O entendimento dos contribuintes sobre os efeitos limitados da ADI 15, ou seja, preservando a coisa julgada, encontra amparo em inúmeras decisões do Superior Tribunal de Justiça, como agora evidenciou o ministro Luiz Fux, sobretudo no RESP, com efeitos repetitivos, número 1.118.893, de relatoria do ministro Arnaldo Esteves Lima, que foi proferido este acórdão, neste RESP, no dia 23 de março de 2011. Quer dizer, o não recolhimento dos tributos por parte dos contribuintes tinha fundamento constitucional. Baseava-se no controle difuso, na coisa julgada e no entendimento pacífico de que a res judicata era soberana e imutável. Não é possível, penso eu agora, senhor presidente, exigir-se que o contribuinte proceda a recolhimentos retroativos, sob pena, a meu juízo, de clara ofensa aos princípios da segurança jurídica e da proteção da legítima confiança. Portanto, senhor presidente, acompanhando in toto o voto do eminente ministro Fachin, eu concluo no sentido de que a publicação da ata de julgamento em controle concentrado em repercussão geral equivale ao primeiro dia de vigência da nova norma, que deverá produzir efeito somente após os referidos períodos consectários das regras da anterioridade de acordo com a espécie tributária em questão. Estou citando, entre aspas, a conclusão do eminente ministro Edson Fachin. Ou seja, eu nego provimento ao RE
955.227 da Bahia e dou o provimento ao RE 949.297 do Ceará, concluindo pela eficácia prospectiva dos efeitos dessa decisão a partir da publicação da ata de julgamento, enfim, em que ocorreram. É o meu voto, senhor presidente. Obrigada, ministro. Senhora presidente, cumprimentando Vossa Excelência, ministra Carmen Lúcia, os eminentes colegas, senhor procurador-geral da República, senhoras e senhores advogados, senhor advogado-geral da União, Jorge Messias, senhoras e senhores servidores, imprensa, todos que nos acompanham. Senhora presidente, eu até acabei me atrasando porque realmente eu estava estudando o tema e do meu gabinete acompanhei, inclusive, as manifestações iniciais do ministro Luiz Fux ao apregoar a retomada e a continuidade desse julgamento e também a manifestação do ministro Luiz Roberto Barroso, relator, junto ao ministro Edson Fachin, que é relator de outro processo. E agora, após o voto do ministro, meu professor Ricardo Lewandowski, eu gostaria de retificar o meu voto e gostaria de fazer a leitura do meu voto. Pois não. Senhora presidente, eminentes colegas, ambos os recursos extraordinários envolvem discussão acerca da eficácia temporal da coisa julgada nas relações tributárias de natureza continuada, notadamente diante de julgamento em controle concentrado pelo Supremo Tribunal Federal ou em sede de repercussão geral, que declara a constitucionalidade de tributo anteriormente considerado inconstitucional na via do controle incidental por decisão transitada em julgado. Na sessão presencial de 2 de fevereiro de 2023, após os votos dos relatores ministros Luiz Roberto Barroso e Luiz Edson Fachin, as decisões proferidas em ação direta ou em sede de repercussão geral interrompem automaticamente os efeitos temporais das decisões transitadas em julgado nas referidas relações, respeitadas a irretroatividade, a anterioridade anual e a noventena ou a anterioridade nonagesimal, conforme a natureza do tributo. Instaurou-se divergências no tocante à modulação dos efeitos da decisão e à aplicação dos princípios da anterioridade anual e nonagesimal. O julgamento, então, foi suspenso, tendo em vista a necessidade do quórum completo, conforme a ata do julgamento. Na ocasião, acompanhei ambos os ministros relatores no que se refere à resolução dos casos em concreto. E acompanhei especificamente o ministro Luiz Roberto Barroso quanto à tese de julgamento, exceto no que se refere à aplicação de uma cláusula geral de anterioridade anual e nonagesimal a ser adotada em todos os casos em que o STF venha declarar a constitucionalidade de tributos em controle concentrado e em sede de repercussão geral. Conforme a contagem de votos que já foi feita, né, eu me escuso de fazer a leitura no que diz respeito à questão relativa à anterioridade e no que diz respeito à modulação. E digo mais adiante que, após refletir sobre todos os cenários possíveis diante da complexidade da matéria, agora há pouco ressaltada pelo ministro Luiz Fux, e dos efeitos sistêmicos que a tese de julgamento a ser adotada no presente julgamento produzirá nas relações jurídicas tributárias consolidadas até aqui, em razão da garantia da coisa julgada material, passo a fazer breves considerações.
Dê início, trato da adoção de uma cláusula geral de anterioridade geral e ou nonagesimal, conforme a natureza do tributo, exclusivamente para os casos de declaração de constitucionalidade por evidente. Além de aderir ao posicionamento do ministro Gilmar Mendes, no sentido de que, na hipótese em que o tribunal declara a constitucionalidade de uma norma tributária, a qual já percorreu todo o percurso constitucional necessário para ser aplicada, a ideia de se adotar, a priori, uma cláusula geral de anterioridade para aplicação em todos os casos de declaração de constitucionalidade de um tributo, criando-se, na realidade, mais uma modulação de efeitos prospectivos a ser aplicada nessas hipóteses. No caso de um tributo em que deva observar as duas anterioridades, a geral e a nonagesimal, por exemplo, poderemos ter uma decisão do Supremo proferida em janeiro de determinado ano, com efeitos prospectivos para janeiro do próximo ano. Creio não ser adequado equiparar, sem um debate e um juízo prévio das razões de segurança jurídica em cada caso, na sua dimensão da proteção da confiança e de interesse público, que justifique a utilização de limitações ao poder de tributar, a ser aferido à luz das particularidades de cada julgamento. Uma decisão judicial a uma lei em sentido estrito. A apreciação, creio eu, deve se dar a partir das particularidades de cada julgamento em que houver a declaração de constitucionalidade de tributo em sede de ação direta ou de repercussão geral, podendo o tribunal, se for o caso, modular os seus efeitos. Efeitos da decisão em relação aos casos transitados em julgado em sentido contrário, tendo em vista, repito, razões de segurança jurídica na sua dimensão da proteção da confiança ou de interesse social. No que se refere à utilização como marco temporal para a cobrança da CSLL, como sendo a data da publicação da ata de julgamento da ação direta de inconstitucionalidade 15/2007, ou seja, 21 de junho de 2007, acrescido de 90 dias, após ponderar as razões trazidas pelos representantes dos contribuintes em audiências realizadas nessa semana, cheguei à conclusão, tendo em vista as mesmas razões de segurança jurídica, na dimensão da proteção da confiança do jurisdicionado na estabilidade dos casos já julgados até a presente data, que é o caso de acompanhar, e aí retifico o meu voto, pedindo vênia àqueles que anteriormente acompanharam, para acompanhar agora o voto do eminente ministro Luiz Edson Fachin, na tese da cessação automática da eficácia das decisões transitadas em julgado, mas contrárias à decisão desta Suprema Corte que declara a constitucionalidade de determinado tributo a partir da publicação das atas de julgamento dos presentes temas 881 e 885. Nesse ponto, gostaria de destacar o fato de que o entendimento acerca da perda automática de eficácia da coisa julgada em comento, em razão de decisão do Supremo Tribunal Federal em sede de ação direta ou de julgamento de caso submetido à sistemática da repercussão geral, embora contasse com uma leve sinalização na adoção dessa compreensão que a hora firmada, como, por exemplo, no recurso extraordinário 596.663, Rio de Janeiro, tema 494, Tribunal Pleno, redator do acórdão, o saudoso ministro Eurico Vasque, a rigor, esta é a primeira vez que realmente estamos a decidir sobre questão da mais alta relevância e geral do ponto de vista econômico-social, que é da eficácia dos precedentes vinculantes e dotados de efeitos erga omnes da mais alta corte do nosso país. No ajuste ao meu voto, também estou levando em consideração, e aqui um ponto que já foi abordado por vários colegas, estou levando em consideração o sistema jurídico como um todo, e não só decisões do Supremo Tribunal Federal. E aqui é importante destacar que nós,
também temos que levar em consideração o sistema jurídico como um todo e a segurança jurídica que o Poder Judiciário como um todo transmite à sociedade. E isso é algo que hoje está na ordem do dia. E é aqui que eu destaco, e aqui foi o grande fundamento que levei em conta. O Superior Tribunal de Justiça já tinha decidido a mesma controvérsia na sistemática dos recursos repetitivos. No tema repetitivo número 340, julgado em 23 de março de 2011, ou seja, há 10 anos atrás. A tese firmada no tema repetitivo número 340, abro aspas, não é possível a cobrança da contribuição social sobre o lucro líquido do contribuinte que tem a seu favor decisão judicial transitada em julgado, declarando a inconstitucionalidade formal e material da exação conforme concebida pela Lei 7.689/88, assim como a inexistência de relação jurídica material a seu recolhimento. O fato de o Supremo Tribunal Federal posteriormente manifestar-se em sentido oposto à decisão judicial transitada em julgado em nada pode alterar a relação jurídica estabilizada pela coisa julgada, sob pena de negar validade ao próprio controle difuso de constitucionalidade. Fecho aspas da decisão do Superior Tribunal de Justiça. Pois bem, digo então que acrescento à tese de modulação com efeitos retroativos a partir da data da publicação, data de julgamento de caso concreto, pelo menos para os casos julgados até presente data, que ela impacta outros casos julgados pelo Supremo, como, por exemplo, a questão dirimida no tema 906, através do RE 946648, julgado em sessão virtual de 14 de agosto de 2020 a 21 de agosto de 2020, com ata de julgamento publicada em 8 de setembro de 2020, em que o STF fixou a seguinte tese, abro aspas, é constitucional a incidência do imposto sobre produtos industrializados, IPI, no desembaraço aduaneiro de bem industrializado e na saída do estabelecimento importador para a comercialização no mercado interno. Fecho aspas. Já quanto ao tema 906, verifica-se que inicialmente o STF fixou o entendimento de que seria infraconstitucional essa discussão. E aí cito vários precedentes, inclusive assim julgava eu próprio. Então, em relação a esse tema, 906, a tese era da infraconstitucionalidade. Mas, nesse meio termo, no STJ, o único tribunal competente para dar a última palavra sobre o assunto, havia controvérsia no âmbito de suas turmas de direito público. Em 2014, a primeira sessão do STJ pacificou a discussão, não permitindo a dupla incidência do IPI, mas apenas no desembaraço aduaneiro. Ocorre que tal compreensão durou apenas pouco mais de um ano, já que logo em 2015 ele foi alterado no julgamento do ERESP 1.403.532 de Santa Catarina, tema repetitivo 912, lá no STJ, no sentido da possibilidade de uma nova incidência, ou seja, da dupla incidência do IPI, quando de sua saída do estabelecimento importador na operação de revenda. Pois bem, o embrólio jurisprudencial se acentua ainda mais em razão de que o STF, que anteriormente entendera como infraconstitucional, após uma repercussão geral colocada pelo ministro Marco Aurélio, reveu sua jurisprudência em 2016, ao reconhecer a natureza constitucional da controvérsia e a sua repercussão geral. Pois bem, em 2020 foi julgado o mérito do RE 946.648 de Santa Catarina, tema 906 de repercussão geral, no mesmo sentido que julgara no tema 912 de repetitivo o STJ, declarando-se a constitucionalidade da dupla incidência do IPI no desembaraço aduaneiro de bem industrializado,
tanto no desembaraço como na saída do estabelecimento importador para comercialização no mercado interno. Pois bem, vejam, senhoras e senhores, eminentes colegas, a necessidade de, à luz de cada caso concreto, adotar-se uma posição de equilíbrio, ainda mais considerando que a base da proteção da confiança na estabilidade das relações jurídico-tributárias entre o Estado fiscal e o particular contribuinte deve ser observada nas duas dimensões da segurança jurídica, a coletiva e a individual. Nos casos narrados, de um lado, a insegurança jurídica gerada nas decisões anteriores do Supremo Tribunal Federal e do STJ, que oscilaram em dois extremos. De outro lado, a superveniência dos precedentes com efeitos erga omnes e vinculante, pacificando a questão em caráter definitivo. Diante de todo exposto e pedindo vênias aos eminentes colegas, em especial o eminente relator, ministro Luiz Roberto Barroso, que anteriormente acompanhara, senhora presidente, reajusto meu voto para agora acompanhar o ministro Luiz Edson Fachin no sentido de modular os efeitos das decisões relativas aos temas 881 e 885 a partir da data da publicação da ata de julgamento de mérito, já que não adota a tese da aplicação das anterioridades, ressaltando e deixando claro que a minha adesão à modulação proposta é no sentido de que todos os contribuintes que possuem decisões transitadas em julgado contrárias ao entendimento do Supremo Tribunal Federal deverão passar a recolher os respectivos tributos a partir da data da publicação das atas de julgamento do tema 881 e 885, ou seja, da ata do julgamento de ambos os recursos que estamos a deliberar neste exato momento. Mantenho, no mais, a posição que externara relativamente à anterioridade, tanto anual quanto nonagesimal. Presidente, muito obrigada, ministro Toffoli, pois não, ministro Gilmar. Realmente, devo dizer que tem alguma perplexidade, porque, de fato, não tem, a meu ver, a não ser que eu esteja estudando em outro planeta, não tem nenhuma novidade no que nós estamos discutindo a rigor, a partir do caso, já foi citado, do ministro Teori Zavascki, quando disse, ressalva-se desse entendimento quanto à indispensabilidade da ação rescisória, a questão relacionada à execução de efeitos futuros da sentença proferida em caso concreto sobre relações jurídicas de trato continuado. Que aqui é o velho problema, inclusive, que a gente estuda em matéria tributária. A continuidade a cobrança de um tributo no tempo. Não faz sentido sequer cogitar de uma lei, como fez o ministro Fux, porque se retirada a decisão do ordenamento jurídico, como fez o Supremo Tribunal Federal a partir de 2007, toliter quaestio, a questão está totalmente resolvida. Eu chamo a atenção, inclusive, para um precedente da relatoria da ministra Carmen Lúcia, na DPF 101. Efeitos cessados de decisões judiciais pretéritas com indeterminação temporal quanto à autorização concedida para importação de pneus, proibição a partir deste julgamento por submissão ao que decidido nesta arguição. E temos, então, inúmeros precedentes que, como disse o ministro Barroso na assentada anterior, não difere da matéria tributária ou de outras matérias de trato continuado. Eu só gostaria de lembrar também que este tribunal já declarou constitucional o 741, parágrafo único do CPC de 73 e o artigo 535 do CPC de 2015, que foram julgados constitucionais na ADIM 2418. Isso não abrangeria a relação tributária? Eu acho até interessante, quando vejo o debate, em nome da segurança jurídica, nada produz mais segurança jurídica do que uma ADIM já devidamente decidida. E tentar fazer protrair no tempo os efeitos desse trânsito em julgado, para além da decisão na ADIM, de maneira muito clara,
parece bastante singular. Mas o que é curioso é que nem novidade há nessa matéria. O problema de ser velho, presidente, é que a gente vai guardando algumas coisas nos alfarrábios da memória. Veja, da lavra do, certamente, do ministro Camilúcio, do ex-secretário da Receita Federal, Everardo Maciel, certamente é essa elaboração, mas é do meu tempo de Casa Civil, a Lei 9.430 de 96. Fica o Poder Executivo autorizado a disciplinar as hipóteses em que a Administração Tributária Federal, veja, muito antes da gente adotar o efeito vinculante, muito antes, 96, presidente. Quando a gente discutiu, ministro Barroso, a lei, nós estamos em 98 e 99, a lei 9868, com o debate sobre a modulação de efeitos, efeito vinculante e tudo mais. Fica o Poder Executivo autorizado a disciplinar as hipóteses em que a Administração Tributária Federal, relativamente aos créditos tributários baseados em dispositivo declarado inconstitucional pelo Supremo, portanto, pró-contribuinte. Isso está na lei, isso é direito positivo desde 96. Baseado em dispositivo declarado inconstitucional por decisão definitiva do Supremo, possa abster-se de constituí-los, retificar o seu valor ou declará-los extintos de ofício quando houverem sido constituídos anteriormente, ainda que inscritos em dívida ativa. Veja a clareza de um dispositivo. E veja a noção que já dominava em 96, presidente. Veja, o fisco dizendo que não deveria cobrar porque a lei fora declarada inconstitucional. Formular de existência das ações de execução fiscal já ajuizadas, bem como deixar de interpor recursos e decisões judiciais. Portanto, aqui não há qualquer assimetria no que diz respeito ao trato da matéria, pró-contribuinte ou pró-fisco. O que existe, de fato, é a assunção do efeito vinculante da decisão, que é algo que decorre do modelo que nós adotamos e, portanto, que não se pode projetar no tempo. Mas um outro dado interessante, presidente, nós falamos muito e com muita razão em prol do Estado social, mas esquecemos, isso foi objeto do debate na sentada passada, de que esse modelo, para ser viável, ele precisa de um Estado fiscal sólido. Por isso que o professor Casale Tanabás, um clássico de Coimbra, escreveu o texto O Dever Fundamental de Pagar Impostos. E o ministro Barroso apontou com muita razão no julgamento anterior, na assentada anterior, que, além disto, isso cria uma assimetria, uma desigualdade brutal. Veja, num dos casos, nós temos uma grande empresa nacional que passará a gozar de um privilégio contínuo em nome da coisa julgada. Claro, ministro Toffoli, o modelo difuso nosso, às vezes, e eu já usei essa expressão, portanto, não estou sendo radical, ele é confuso. Eu trouxe aqui, e posso falar com a experiência de advogado-geral da União, que vinha constantemente a essa tribuna, eu trouxe aqui a maior causa, presidente, da minha vida, da época, era dos planos econômicos do FGTS. E, a rigor, o STJ julgava todos os casos, dando direito aos reclamantes, todos os casos. Às vezes a gente buscava uma fundamentação, tinha até receita de bolo. Tudo era possível. E a gente não conseguia discutir direito adquirido, ato jurídico perfeito e coisa julgada, que era a nossa temática. Até que localizamos 4 processos. Esse é o miserê dessa discussão sobre STJ e Supremo. Localizamos 4 processos
no gabinete do ministro Moreira Alves, que tratavam do direito adquirido como direito constitucional. Quem era o relator desses processos, lá embaixo, no TRF? Ministro Teori Zavascki, que conhecia da matéria, tinha sido procurador do Banco Central e estruturava isso em termos constitucionais. Aqui no Supremo, ministro Celso chegou a decidir despachar, dizendo que, como o direito adquirido estava repetido também no, na Lei de Introdução ao Código Civil, que era matéria infra. Veja que, na nossa defesa, muitas vezes, nós lançamos isso, quantos nós já não fizemos? Ah, não, isso é infra, né? Porque temos a jurisprudência defensiva. Mas isto, neste caso, não se aplica, porque claramente tem uma ADIM que se diz que o tributo é constitucional. Não pode haver essa projeção no tempo. A coisa julgada está sendo respeitada. Eu me lembrei na sentada passada que isso é um caso de escola que a gente julgar, discutir em matéria tributária. Porque se, de fato, e com as vicissitudes que a gente sabe que perpassam o recurso extraordinário, se, de fato, alguém chegar, lograr o trânsito em julgado, ele pode conseguir, a rigor, se não houver uma compreensão da coisa julgada em matéria tributária, ele vai obter uma imunidade constitucional. E isso é um absurdo dos absurdos. Portanto, presidente, é preciso refletir. Os precedentes são vários em matéria de trato continuado, e aqui nós estamos diante de um caso de trato continuado. É só isso. Ah, mas a coisa tributária não diverge de outras relações, em que nós já dissemos que cessa a ultratividade em nome do efeito vinculante. Estou absolutamente tranquilo em relação a isto. Mas o que é mais notável é que a legislação, antes de todo esse debate, já admitia, inclusive, pró-contribuinte naqueles casos em que tivesse havido a declaração de inconstitucionalidade. E temos, então, inclusive, um outro caso, uma decisão em relação à Lei 9779, de 99, que faz o contrário, em nome até da segurança jurídica. Fica concedido ao contribuinte ou responsável exonerado do pagamento de tributo ou contribuição por decisão judicial proferida em qualquer grau de jurisdição, com fundamento em inconstitucionalidade de lei, que houver sido declarada constitucional, aqui é a situação inversa, pelo Supremo, em ação direta de constitucionalidade ou inconstitucionalidade, o prazo até o último dia útil do mês de janeiro de 99 para o pagamento isento de multa e juros de mora, portanto, uma concepção de algo que nunca foi questionado, de exação alcançada pela decisão declaratória, cujo fato gerador tenha ocorrido posteriormente à data de publicação do pertinente acórdão do Supremo Tribunal Federal. Fazendo um diálogo, portanto, com o trânsito em julgado. Mas, presidente, que eu gostaria só de fazer esse registro para dizer que, de qualquer forma, não há nenhuma novidade nesta decisão. Por outro lado, obviamente que o próprio sistema, e isso é objeto de muitas discussões, já oferece segurança jurídica ao contribuinte com as fórmulas de preclusão. Eu só posso cobrar aqueles tributos suscetíveis ainda de cobrança, ou período suscetível de cobrança, nos 5 anos. Eu me lembro, ainda ontem, debatendo esse tema, desculpe estar fazendo esse tipo de consideração, mas eu me lembro de uma velha norma que tratava, doutor Aras, do ITR, e que dava para a União, o INCRA, a possibilidade de ficar, de reter 20% do tributo cobrado, que era um tributo municipal. Isso sob a Constituição de 67 e 69. O Supremo declarou essa norma inconstitucional. Mas não houve esse caos total, porque a repetição de indébito se dá em 5 anos. Não mais do que isso.
O modelo de fórmulas de preclusão é claro em relação a isso. Isso já dispensa modulação de efeito. Portanto, é preciso, se estamos falando de tratamento sistêmico, de forma holística, levar isso em conta. Nada justifica tratar a matéria tributária, diferentemente das outras de trato continuado. Muito obrigado. Obrigada, ministro Gilmar Mendes. Pois não, ministro Luiz Edson Fachin. Apenas em amor ao debate, senhor presidente, que até pelo número de votos, creio que há um número quase semelhante, se não idêntico, de votos num e no outro sentido. 5-5. E, portanto, apenas por amor ao debate, eu me permitiria fazer mais uma observação adicional, se Vossa Excelência e o colegiado me permitirem, e ela é bastante singela, no sentido de reconhecer que no recurso ordinário do qual sou relator, e creio que sobre isso até agora não há divergência, nós estamos dando provimento ao recurso extraordinário da União para reformar in toto o acordo do Tribunal Regional Federal, que neste caso é da 5ª Região. No caso de Vossa Excelência. E no caso que eu estou relatando. Negando provimento. E no seu caso, negando provimento. Portanto, neste acordo, neste julgamento, que é, na verdade, onde eu estou propondo a modulação. Eu estou propondo a modulação, mas é preciso que fique bem nítido que a modulação não assegura imunidade tributária alguma. O que nós estamos, a rigor, a fazer é reconhecer que um contribuinte que teve coisa julgada em seu favor pelo não recolhimento de tributo, depois, em outro mandado de segurança, aforado previamente à ADI de 2007, em segundo grau, obteve efeito ativo, suspensivo, confirmado pela decisão do TRF. E é contra essa decisão que a União manejou o recurso extraordinário que nós estamos julgando hoje. Portanto, a diferença aqui entre modular e não, não é sobre o futuro, é sobre o respeito à coisa julgada do passado. Permite uma parte? Pois não, ministro Luiz Edson Fachin. A reflexão que fiz e que me levou a acompanhar a Vossa Excelência foi no entendimento de que essa é a primeira vez que, na verdade, estamos a enfrentar esse tema de maneira geral e com efeito vinculante. É isso. As manifestações do ministro Eurí Zavascki, com a devida vênia, se deram em obiter dictum. Não. Se deram em obiter dictum. Pois bem, uma vez formulada a decisão aqui, a partir de agora, sim. Exato. Ninguém estará dando nenhum tipo de possibilidade a que o particular deixe de respeitar as decisões dessa Suprema Corte. Não é isso que é o voto de Vossa Excelência? Exatamente isso. Ou seja, a partir daqui e de agora, uma vez decidido o ministro Gilmar Mendes pelo Supremo Tribunal Federal, não haverá mais essa possibilidade de se alegar a insegurança jurídica nas instâncias inferiores. Mas até o julgamento desses temas, e não é à toa que estamos a julgar os temas, dois pela primeira vez. Se fossem temas já com teses formuladas anteriormente, nós não precisaríamos estar aqui a julgar. Estaríamos decidindo isso monocraticamente em agravo regimental nas turmas, aplicando a jurisprudência do plenário. Então, exatamente isso. Pelo ineditismo da questão e pela insegurança pelas decisões conflitantes das várias instâncias sistêmicas do Poder Judiciário, e agora sim nós estamos a dizer, a partir de agora não. A partir de agora vai prevalecer exatamente a posição que antes acompanhara do ministro Luiz Roberto Barroso, do ministro Gilmar Mendes. Exatamente. Ninguém mais vai poder dizer que, uma vez declarado constitucional um tributo, eu vou continuar a deixar de recolher porque eu tenho uma decisão transitada em julgado em trato sucessivo. É isso, exatamente. Nunca mais vai acontecer isso. E, se acontecer, nós vamos aplicar isso monocraticamente na jurisprudência, decisão monocrática e pronto, e acabou.
É disso que se trata. Agora, nós estamos ineditamente a julgar esse tema. Então, eu acho que, do ponto de vista sistêmico, da segurança jurídica, e isso é a posição que me leva a ter retificado a minha posição e a acompanhar, em razão do ineditismo, que é a repercussão geral em dois temas, para que daqui para frente, sim, aí sim, o contribuinte que tenha uma decisão de trato sucessivo transitada e julgada em seu favor, mas tenha uma decisão posterior vinculante do Supremo Tribunal Federal em um caso alhures, com eficácia erga omnes ou com efeito vinculante, que vai dizer que aquele tributo é constitucional, ele, no dia seguinte, ele já sabe que terá que recolher. Agradeço a parte, ministro Luiz Edson Fachin. Eu agradeço, sou eu quem agradece a Vossa Excelência, e foi exatamente para isso que, do tema do qual sou relator 881, esse tribunal reconheceu que havia repercussão geral, que é o que estamos a julgar nesta data. Ministro Fachin, nunca vi um destaque tão oportuno como o de Vossa Excelência, porque já estamos na terceira sessão desse plenário a debater especificamente este aspecto, porque com relação à solução dada aos recursos extraordinários, há absoluta unanimidade no recurso extraordinário sob a relatoria do ministro Luiz Roberto, todos nós, inclusive eu, já adiantei na sentada anterior, negamos provimento. E no recurso extraordinário sob a relatoria de Vossa Excelência, todos nós, inclusive eu, também já adiantei, damos provimento ao recurso extraordinário. São recursos extraordinários da União, em sede de mandados de segurança e contra interpostos, contra decisões de tribunais regionais federais, de Vossa Excelência da 5ª Região, do ministro Luiz Roberto da 1ª Região. Mandados de segurança esses impetrados, ambos anteriormente a 2007. Votar em último lugar tem vantagens e desvantagens. A grande desvantagem é que, ou começo pela vantagem, né, pelo positivo, a grande vantagem é que eu pude ouvir com a maior atenção, com o maior cuidado, e na parte da sessão que eu não estava, em função de me encontrar no Congresso Nacional, eu assisti toda pelo YouTube, né? Revi todo o julgamento, mas a vantagem é poder ter meditado, ter refletido, pensado sobre todos os aspectos, e eu quero aqui parabenizar todos os votos brilhantes, os pontos de vista extremamente bem expostos, debatidos com profundidade, como só ia acontecer numa Corte Suprema como esta. E a desvantagem é que eu não vou dizer nada de novo, mas eu pedindo toda a vênia àqueles de quem eu vou divergir e dizer que eu não vou adotar posição diferente da que eu já externei na primeira turma, na reclamação, até pedi um número agora para o meu gabinete, não me lembrava mais, uma reclamação da Aderpol, não sei se Vossas Excelências lembram, a reclamação 33.765. Eu formei essa convicção, é como eu a compreendo, né, e louvando sempre, né, não só o saber jurídico, mas o tirocínio, o equilíbrio, né, e a minha imensa saudade do ministro Teori Zavascki. Eu pretendia ser muito, muito breve, mas até em homenagem a alguns aspectos que foram trazidos, em homenagem àqueles de quem eu divirjo, né? Eu vou fazer a leitura, então, da ementa que eu preparei para o meu voto. Assim, penso, enfrentarei o tema de uma maneira mais objetiva. Digo eu, rapidamente, que se trata, como todo mundo já sabe, de dois recursos extraordinários interpostos pela União, sendo que o de número 949.297 será sob a relatoria do ministro Edson Fachin, em face de acórdão do TRF da 5ª Região, em que provida a apelação em sede de mandado de segurança manejada pelo contribuinte, ora recorrido, acolhendo a tese de que, em razão da decisão judicial transitada em julgado em seu favor,
que declarara a inconstitucionalidade da Lei 7.689, de 88, ilegítima a cobrança da contribuição social sobre o lucro líquido. Esse recurso tem como objeto o tema 881 da repercussão geral, consistente em saber se a decisão transitada em julgado que declara a inexistência de relação jurídico-tributária ao fundamento de inconstitucionalidade do tributo perde sua eficácia em razão de superveniente declaração de constitucionalidade da norma legal pelo Supremo Tribunal Federal na via do controle concentrado e abstrato de constitucionalidade. Aqui, alegam-se transgredidos os artigos, a União, no caso, alega, transgredidos os artigos 3º, inciso 4, artigo 5º, caput, incisos 2 e 36, artigos 37, 150, inciso 6, C, todos da Constituição da República. Já no recurso extraordinário 955.227, sob a relatoria do ministro Luiz Roberto Barroso, interposto também, como já referi, em sede de mandado de segurança contra a decisão do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, que lá negou provimento à apelação da União, mantendo a ordem concessiva da segurança, o exame se faz sob o prisma de decisões do Supremo Tribunal Federal em controle difuso, objeto do tema 885 da repercussão geral, a saber como tais decisões fazem cessar os efeitos futuros da coisa julgada em matéria tributária quando a sentença tiver se baseado na constitucionalidade ou inconstitucionalidade do tributo. Digo eu, os fundamentos do acórdão recorrido do TRF5 evidenciam a compreensão de que, a despeito dessa Suprema Corte haver reconhecido na ADI 15, em 2007, a constitucionalidade da Lei 7.689, de 1988, se impunha a prevalência da coisa julgada formada em favor do constituinte, mesmo em se tratando de relação jurídica de trato continuado. Quanto às decisões proferidas em sede de controle de constitucionalidade por este Supremo Tribunal Federal, como uma circunstância inovadora no ordenamento jurídico, eu rememoro que muito se discutiu, não só no, em âmbito doutrinário, como também jurisprudencial, se tais decisões constituiriam ou não alteração no Estado de Direito, se tais atos decisórios acarretariam ou não automática reforma ou rescisão de sentenças anteriores em sentido contrário. Enfim, quais os efeitos decorrentes de decisões dessa Suprema Corte que afirmam a constitucionalidade ou a inconstitucionalidade de determinado preceito normativo em relação à coisa julgada formada em momento antecedente? Inovações legislativas introduzidas no Código de Processo Civil de 1973 ajudaram a aclarar e definir o tema. Nessa linha, lembro a medida provisória 1997-37/2000, dentre outras providências, acrescentou o parágrafo único, o ministro Gilmar há pouco lembrou, acrescentou o parágrafo único ao artigo 741 do CPC de 73, de modo a quê? De modo a assentar a inexigibilidade de título judicial fundado em sentença, ato normativo ou em sua interpretação ou aplicação declarada inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal, em redação ligeiramente alterada pela medida provisória 2180 de 2001, esta a vigorar até a Lei 11.232 de 2005, que incorporou definitivamente tal hipótese de inexequibilidade do título ao Código de Processo Civil de 1973. A ampla controvérsia jurisprudencial e doutrinária que se seguiu a respeito da constitucionalidade desses dispositivos do CPC de 73
desagou no julgamento pelo plenário, por este plenário do Supremo Tribunal Federal, que encerrou o debate declarando a constitucionalidade daqueles dispositivos. E aqui eu estou me reportando o ADI 2418, sob a relatoria do ministro Teori Zavascki, Tribunal Pleno, julgamento em 4 de maio de 2016 e publicado em 17 de 11 de 2016. Na mesma linha, ao exame do recurso extraordinário 611.503, submetido à sistemática da repercussão geral, tema 360, de relatoria do ministro Edson Fachin, julgamento em 20 de agosto de 2018, publicação em março de 2019, foi reafirmada a constitucionalidade do artigo 741, parágrafo único, e do artigo 475, a linha L, parágrafo 1º, ambos do Código de Processo Civil de 73. E assentou-se ali a necessidade de que o julgamento do Supremo Tribunal Federal, que declara a norma constitucional ou inconstitucional, tenha sido realizado em data anterior ao trânsito em julgado da sentença exequenda. Solvido, por outro lado, o debate sob a égide do CPC de 73 quanto ao cabimento de ação rescisória com fundamento em violação literal de dispositivo normativo contra a sentença qualificada pelo vício da inconstitucionalidade, pela firme jurisprudência desta Casa quanto à sua admissibilidade. Aqui eu estou me referindo à ação rescisória 1713, sob a relatoria da minha antecessora, a querida ministra Ellen Gracey, julgamento por este pleno em novembro, 5 de novembro de 2003. Hipótese em que o CPC de 2015, Vossa Excelência, ministro Fux, afastando conflito interpretativo, hoje prevê expressamente cabimento da ação rescisória. Por fim, no recurso extraordinário 730.462, submetido à sistemática da repercussão geral, tema 733, de relatoria do saudoso ministro Teori Zavascki, em que não estava em discussão relação jurídica de trato continuado, como a ementa respectiva destaca, este plenário decidiu a controvérsia a respeito da automaticidade ou não dos efeitos de posterior declaração por este Supremo Tribunal Federal de constitucionalidade ou de inconstitucionalidade de normas sobre a sentença anterior transitada em julgado em sentido contrário. Tais precedentes não versam sob qualquer ângulo, e peço vênia aos que compreendem de forma diversa, eles não versam sob a questão admitida em casos absolutamente excepcionais da relativização da coisa julgada. E esses casos excepcionais, eu estou aqui me reportando ao recurso extraordinário 363.889, tema 392 da repercussão geral, sob a relatoria do ministro Dias Toffoli. Em suma, as decisões proferidas pelo Supremo Tribunal Federal em sede de controle de constitucionalidade, elas podem, sim, impactar diretamente a coisa julgada formada em sentido contrário, seja possibilitando o ajuizamento de ação rescisória, seja viabilizando o emprego da técnica processual prevista no artigo 525, parágrafos 12 e 14, e no artigo 535, parágrafos 5º e 7º, todos do CPC de 2015, conforme o caso. Já nas relações jurídicas sucessivas, decorrentes de suporte fático complexo, a sentença, a meu juízo, produz efeito vinculativo para o futuro, submetida, todavia, à cláusula rebus sic stantibus, a significar
que a superveniente alteração das circunstâncias de fato e ou de direito fazem cessar a eficácia para o futuro do deciso transitado em julgado. E eu aponto como leading case o recurso extraordinário 596.663, submetido à sistemática da repercussão geral, tema 494, de redatoria do saudoso ministro, mais uma vez ele, Teori Zavascki, em que, na linha doutrinária por ele defendida sempre com brilho invulgar, firmou o plenário o entendimento de que a força vinculativa das sentenças sobre relações jurídicas de trato continuado atua rebus sic stantibus. Sua eficácia permanece enquanto se mantiverem inalterados os pressupostos fáticos e jurídicos adotados para o juízo de certeza estabelecido pelo provimento sentencial. A superveniente alteração de qualquer desses pressupostos determina a imediata cessação da eficácia executiva do julgado, independentemente de ação rescisória ou, salvo em estritas hipóteses previstas em lei, de ação revisional, razão pela qual a matéria pode ser alegada em matéria de defesa, em impugnação ou embargos do executado. Assim, no tocante às relações jurídicas de trato continuado, o pronunciamento dessa Suprema Corte em análise de constitucionalidade concreta ou abstrata, em sentido contrário à coisa julgada, formada em momento anterior, gera efeitos significativos. Ela não desconstitui, é certo, diretamente os efeitos passados e já consumados na sentença anterior, mas ela impede automaticamente a concretização dos efeitos futuros. A alteração no Estado de Direito, consubstanciada em pronunciamento em sede de controle de constitucionalidade, difuso ou abstrato, deste Supremo Tribunal Federal, produz efeitos automáticos, com a devida vênia das compreensões contrárias, sobre a coisa julgada anterior em sentido diverso no tocante às reiterações futuras. Não há falar renovado pedido de vênia, não há falar em violação da coisa julgada, pois inalterado o título judicial anterior, que, no entanto, apenas perde eficácia vinculativa em relação aos eventos futuros, em razão da mudança das circunstâncias fáticas e ou jurídicas que o embasaram, despiciando em decorrência, na minha visão, decisão judicial em concreto quanto à perda de eficácia do ato sentencial, ressalvada a previsão legal específica. Por outro lado, ao traduzirem os pronunciamentos desse Supremo Tribunal Federal em sede de controle de constitucionalidade, alteração no Estado de Direito, alteração no Estado de Direito, elas são equiparáveis, agora sim, no tocante à sentença proferida em relação jurídica de trato continuado, contrastante ao que decidido por essa Suprema Corte, no âmbito tributário, elas são equiparáveis, sim, à instituição de um novo tributo. Justifica-se, portanto, a incidência, conforme a natureza da espécie tributária, dos princípios constitucionais da anterioridade anual e da anterioridade nonagesimal. Entendo, por outro lado, que a presente decisão, na linha do voto do eminente ministro Edson Sun Fachin, peço vênia a ele, a sua excelência e aos que o acompanham, não rompe com a legítima expectativa dos contribuintes,
pois a decisão proferida em 2007 veio a consubstanciar uma alteração do Estado de Direito, sinalizando ao contribuinte a necessidade de planejamento, com base na nova circunstância fático-normativa, sendo certo, neste contexto, que suficiente a aplicação do artigo 150, inciso 3, alíneas B e C da Constituição da República, para proteger a segurança jurídica do sujeito passivo da relação jurídico-tributária. A modulação de efeitos proposta traria, a meu sentir, uma maior insegurança jurídica, especialmente aqueles envolvidos que, após a decisão desse Supremo Tribunal Federal em sentido contrário à coisa julgada que lhes houvera sido favorável, recolheram devidamente o tributo em manifesta violação, entendimento contrário, do princípio da isonomia. Em conclusão, senhores ministros, eu dou provimento ao recurso extraordinário, no recurso extraordinário 949.297, acompanhando o ministro Fachin, nego provimento ao recurso extraordinário manejado no recurso extraordinário 955.227, acompanhando o ministro Luiz Roberto Barroso, pedindo toda a vênia ao ministro Fachin. Logo no dia do aniversário de Vossa Excelência, ministro Fachin, não vou acompanhá-lo. Eu que tenho uma visão de mundo tão similar à de Vossa Excelência. Mas peço vênia a Vossa Excelência, peço vênia a todos os que o acompanharam e acompanho a posição no tópico do ministro Luiz Roberto Barroso. Eu faria apenas um acréscimo, dizendo que, para mim, há um equívoco na premissa que adota a posição contrária, porque esse Supremo Tribunal Federal, ao exame do recurso extraordinário 730.462, relatoria do ministro Teori Zavascki, Tribunal Pleno, julgamento em 28 de maio de 2015, publicação em 9 de setembro de 2015, não assentou tese no sentido de que seria indispensável a ação rescisória para fazer cessar efeitos futuros de comandos sentenciais. Com a devida vênia, na minha leitura, pelo menos, na realidade, em referido caso, julgado sob a sistemática da repercussão geral, foi acentuada a necessidade de ajuizamento de ação rescisória para desconstituir efeitos pretéritos e ordinários das sentenças. Além disso, como já referi, explicitamente debatida e consignada a inaplicabilidade daquela compreensão às relações jurídicas de trato sucessivo, notadamente quanto à execução de seus efeitos futuros. Por isso, não haveria falar em alteração do entendimento. Então, chegamos, senhores ministros, à situação, né? E aí já podemos registrar de unanimidade no provimento ao recurso extraordinário relatado pelo ministro Luiz Edson Fachin, ao desprovimento do recurso extraordinário relatado pelo ministro Luiz Roberto Barroso, e não há modulação de efeitos. Nós temos 5 votos apenas pela modulação de efeitos, e por favor me corrijam, porque foram tantas as manifestações e intervenções, eu posso estar com dados incorretos. Mas, ministro, modulavam os efeitos a começar pela data da publicação da ata de julgamento, os eminentes ministros Luiz Edson Fachin, Luiz Fux, ministro Lewandowski e, pelo voto retificado, o ministro Dias Toffoli e ainda o ministro Nunes Marques, e eu deixei por último o ministro Nunes Marques, porque eu tenho uma anotação aqui de que Vossa Excelência fixaria esta data apenas quando fossem beneficiários os contribuintes, ou estivessem sendo beneficiados os contribuintes. É isso? Teria essa
essa pequena essa nuance. Já o ministro Luiz Roberto, a ministra Carmen Lúcia, ministro Alexandre de Moraes, ministro André Mendonça, ministro Gilmar Mendes e eu entendemos de forma contrária. Então, a maioria se fez no sentido de não ocorrer qualquer modulação e nós passaríamos agora... Eu não tenho todas as manifestações quanto à anterioridade anual e nonagesimal. A senhora secretária me alertou que o ministro, pelo menos não tivemos tempo, não nos apercebemos, ministro Ricardo Lewandowski e ministro Nunes Marques, eu não tenho nenhuma manifestação, não registramos. Talvez estejam no voto escrito, mas oralmente... Senhor presidente, agora, nesta sentada, o eminente ministro Dias Toffoli, a meu ver, explicitou com muita clareza e objetividade as questões que estão em jogo. Eu acompanho essa explicitação do ministro Dias Toffoli, acompanhando integralmente. Ministro Lewandowski, Sim. É porque na posição que prevaleceu, nos seis ministros que votaram favoravelmente à cessação dos efeitos em 2007, Sim. mas com importância para a fixação da tese a de futuro, eu propus que se respeitasse a anterioridade anual ou nonagesimal, Sim. conforme o tributo. O ministro Gilmar divergiu, o ministro André Mendonça e o ministro Alexandre divergiram. Mas eu penso, presidente... Eu também não aplico a anterioridade. Eu penso que a posição... Também ministro Dias Toffoli. Mas aí... Bom, quanto à anterioridade. Eu só penso que a posição dos que queriam que valesse a partir de agora coincidiria mais com a aplicação da anterioridade. Mas aqui nós estamos falando de tese geral. Então, acho que, Vossa Excelência, talvez pudesse votar separadamente essa questão da anterioridade ou não. É tese geral, então... Eu colho os votos, mas só para relembrar, né, na linha do que Vossa Excelência acabou de dizer, ministro Luiz Roberto. Não, eu pensei que fosse. Não observam os princípios da anterioridade e a noventena. Não, obrigado. Não, ministro André Mendonça, ministro Alexandre de Moraes, ministro Dias Toffoli, ministro Gilmar Mendes. É o que eu tenho esses quatro aqui. Não observo. Ministro... Presidente, eu equivocadamente entendi agora o eminente ministro Dias Toffoli, me esclarece, que eu pensei que a posição de Sua Excelência era similar àquela do ministro, eminente ministro Roberto Barroso. Então, retificando o meu voto, eu agora acompanho o ministro Barroso, tal como ele explicitou o seu posicionamento. Obrigada, ministro. Vossa Excelência, fique aqui. Ministro Nunes Marques. Senhora Presidente, ministra Carmen Lúcia, senhores ministros, senhor Procurador-Geral da República, senhores advogados, boa tarde a todos. É a primeira vez que eu falo, por isso os cumprimentos. Como bem disse o eminente ministro Luiz Alberto Barroso, a tese que eu propus se assemelha mais, né, se aproxima mais da proposta de Sua Excelência, razão pela qual eu acompanho. O ministro Luiz Roberto. Luiz Roberto Barroso. O ministro Luiz Roberto, certo. Então, nesse ponto específico, ficarão vencidos o ministro André Mendonça, o ministro Alexandre de Moraes, o ministro Dias Toffoli e o ministro Gilmar Mendes. São os quatro. Bom, senhora presidente, assiste a razão ao ministro Luiz Roberto Barroso, no sentido de que, para se chegar à nossa modulação, teria que passar pela dele. De sorte que eu, particularmente, pensei a posição do ministro Edson Fachin, uma vez vencido, aderindo à proposta do ministro Roberto Barroso. Com relação a só a anterioridade, né? Vossa Excelência coerente com computei. Quem queria garantir a segurança. Isso, não. Já está computado assim. Presidente, nós teríamos... apenas para reiterar, eu já houvera feito uma manifestação incidental na sessão passada, reconhecendo que se a posição que eu defendera restasse vencida, eu acompanharia integralmente a posição do ministro Luiz Roberto Barroso, que aqui reitero. Nada obstante, me permito adiantar, tem havido unanimidade na conclusão do voto que eu relatei quanto à procedência, há uma diferença substancial
na decisão tomada e creio que a relatoria se desloca ao ministro Barroso. Sim. E aí, ministro Roberto? Mas nós temos que fazer... Só um minutinho, presidente, me perdoe. Debater a tese. Não temos outra divergência que não a da modulação, temos? Não temos outra divergência que não o fundamento central do voto. Ou seja, eu suscito a vigência do entendimento a partir de aqui e 6 votos capitaneados por Vossa Excelência suscitam a vigência a partir de 2007. Portanto, esse divisor de águas, não só pelos anos passados, mas traduz uma diferença substancial. Mas a parte mais substantiva do seu voto eu posso aproveitar tirando a da modulação. E com relação à tese, ministro Luiz Roberto, Vossa Excelência... Pois não, presidente, a tese é simples e expressa a posição da maioria. Aliás, acho que expressa talvez a posição unânime, salvo quanto ao detalhe da anterioridade, que é a seguinte... As decisões do Supremo Tribunal Federal em controle incidental de constitucionalidade, anteriores à instituição do regime de repercussão geral, não impactam automaticamente a coisa julgada que se tenha formado, mesmo nas relações jurídicas tributárias de trato sucessivo. Tese 1. Tese 2, ou proposição 2, já as decisões proferidas em ação direta ou em sede de repercussão geral interrompem automaticamente os efeitos temporais das decisões transitadas em julgado nas referidas relações, respeitadas a irretroatividade, a anterioridade anual e a noventena ou anterioridade nonagesimal, conforme a natureza do tributo. Essa fica sendo a tese. Há alguma divergência quanto à tese, ressalvada a questão da anterioridade, que eu vou registrar? Como foi decidido? A maioria. As divergências já estão nos votos. Então, isso. Então, registramos a aprovação da tese, né? E vencidos em parte com relação exclusivamente à anterioridade nonagesimal e anual, os eminentes ministros... Mas não na tese. Só na tese. Não na tese, né? Então, a tese foi aprovada. Mas nós temos que fazer, a tese foi aprovada unanimemente, porque sim, porque a nossa aprovação é no sentido de que ela está absolutamente conforme ao decidido pelo plenário, pela maioria do plenário. Mas eu faço o registro na parte dispositiva que quanto à anterioridade, a dupla anterioridade anual e nonagesimal, manifestaram votos divergentes os ministros Gilmar Mendes, Dias Toffoli, Alexandre de Moraes e André Mendonça. É isso. Presidente, só se me permite a gentileza, a deferência de registrar a extraordinária contribuição dos advogados públicos e dos advogados privados e dos pareceristas que ajudaram a iluminar uma discussão extremamente complexa e que acho que chegamos a um bom termo. Sem dúvida, eu reitero, endosso esses elogios todos, foi um tema muito bem debatido e com posições todas extremamente defensáveis, né? Muito, muito, gostei muito desse julgamento construído como foi, mas faltou ainda um registro na parte da minha parte, no sentido da modulação de efeitos, porque foi 6-5 e vencido quanto à modulação dos efeitos os ministros que eu já havia dito, Edson Fachin, Luiz Fux, ministro Lewandowski, ministro Dias Toffoli e, em parte, o ministro Nunes Marques. Senhora presidente, agora só para deixar claro, uma vez fixada a tese, que essa questão da anterioridade, seja pela anualidade, seja pela tese nonagesimal, o Supremo, ao declarar a inconstitucionalidade no controle concentrado de um tributo em janeiro, as empresas poderão ainda deixar de recolher até janeiro do ano seguinte. Só para ficar claro, porque é uma tese geral. Se for um tributo ao qual se aplique a anterioridade anual, sim. Já está proclamado o resultado, não quero reabrir a discussão, mas só para esclarecer, nós não estamos decidindo só esse caso concreto. É isso. Nós estamos decidindo... Para quem tiver um trânsito em julgado a seu favor. Para quem tiver um trânsito em julgado a seu favor. É, exatamente.
Eu fundamentei meu voto justamente para entender que é só para aquele que tiver um caso... Seguramente. Tem que ficar claro isso. Só para quem tiver o trânsito em julgado a seu favor. Senão você, na verdade... Senão aquele que não tem um trânsito em julgado a seu favor vai fazer uso dessa tese para... Ministro... Deixar de recolher por um ano. Ministro Luiz Roberto Barroso, Vossa Excelência, então, fica como o redator do acórdão. Inclusive do recurso extraordinário do ministro Luiz Edson Fachin, e aí Vossa Excelência seguramente, né, destacará esse aspecto trazido pelo ministro Dias Toffoli. Ele pede que se repise que se trata apenas do contribuinte que tiver a seu favor uma coisa julgada. Certo, tá? Sem dúvida. Agradeço a Vossa Excelência, agradeço a todos. E suspendo a sessão pelo prazo regimental.